Space. Blue Space. E aí, termino o programa com vocês. Tá de volta pra nossa emissora, gente. Vamos receber muito aplauso. Netinho! E vai sair aqui, Netinho. Eu não vou falar com você. Oh. Aplausos, pessoal, que saiu, gente. Quem não tá entendendo? Tá entrando, beleza! Eu falei, beleza. A regra, a regra. Ah, programa do inferno. Vestido do Torra, Torra. Ficou lindo, mas lá no vídeo não quer botar ele, mas... Deixa, vai, se você quer, você volta já. Bata no Ramos, Miserel. Vai, se você quer, eu não posso, eu não quero. A sua asa não era outra? Não era outra, era um pombo, era um pombo. Ah, umas bichas tudo sem cara. Seguiu. Thank you.
Então, respondo para vocês, eu passo para você. Yeah.
pode falar da festa de dia 11 da Nadeja? Não. Que festa? Para arrecadar. Ah, tá. Desculpa, então não tem nem que falar mais nada mais. É, amor. Dia 11, gente, está acontecendo na Matinê uma festa beneficente. É, que nós vamos fazer, vamos arrecadar para a filha dele, né? Do Lopes, o Maus, que faleceu há pouco tempo. E ele tem a filha dele que nasceu no domingo, ele veio aparecer na segunda, e nós vamos fazer uma festa beneficente, arrecadando coisas para essa filha dele, que cresça com muita saúde, com muita alegria. Você vai fazer uma festa, a gente contaria com a presença de vocês. Você sabe o valor, é um preço único. É 10 reais. É 10 reais só. Quem puder estar indo, pelo menos para ajudar, ou que dê uma passada. Isso vai ser bem legal. Vai ter uma classe de DJs, vai ter vários DJs, quer dizer, vários artistas. Nós vamos estar também fazendo de graça o show para arrecadar o dinheiro para doar para a filha do Robson, tá bom? E quem puder ir, é uma festa maravilhosa, uma festa para celebrar, para ajudar. Então, nós fazemos um convite para vocês dia 11, na base de a partir das 21, amiga. Eu não sei se é, você devia saber melhor que eu. Sim, você que está apresentando, o senhor é não estarei no Brasil nesse dia, vou fazer minha colaboração. Isso. Se você não é uma pessoa viajada, eu não posso fazer nada por você. Eu sou mesmo. Porque eu viajo. Você... Segunda eu estarei em Capicuíba, terça em Osasco e na quarta presidente Montilla. Isso. Até chegar na Brasilândia na quinta-feira. No sábado eu vou para Pirituba. E no domingo? Aqui é o Facebook. Tá bom, gente? Então, dia 11. Não entendi, meu amor. Rapidinho que a gente tem mais um show. Não entendi. É um beijo? Assim na casa. Tem que dar um beijo mesmo. E lembrando que ontem foi o dia mundial de combate de luta pela AIDS. E o número que a gente vai ver agora é falando sobre isso. Okay. Então, vamos.